Just tell me what you want, what you need, what you see, what you wanna be. Tell me everything, take it into being. That's how dreams become the real thing. A model of thinking, a bottle to sink in, yeah. I've been coast to coast around this whole globe. I've seen a lot of hope, yeah. I've seen a lot of nope, I've seen a lot of growth, but we can make it more. Yeah, I play what I want in the middle of the club. I'm dancing up on my chick, I'm showing a little love. I'm listening to this track, got the speakers above and feel like toda e qualquer equipe precisa estar sempre pronta para melhorar em algum ponto. Apapun tim sepak bola, dia harus perbaiki dan bisa lebih baik lagi. Então, mesmo na vitória, nós também precisamos corrigir algumas coisas sempre. Jadi apapun kita terjadi, kalau kita menang juga, kita harus korrigir satu. E isso a gente faz, tem feito desde que eu cheguei aqui. Então, saya sudah tiba di sini, saya selalu lakukan itu. E aqui, agora nós temos uma comissão técnica que nos possibilita melhorar essas observações, essas avaliações. Kita punya tim pelatih bikin possibility untuk kita bisa perbaiki aksi-aksi seperti itu. Então o trabalho do Ítalo nesse momento é muito importante. Então, acredito dari coach Ítalo itu penting sekali di dalam. Porque nós podemos fazer sempre uma análise daquilo que a gente do que aconteceu durante o jogo e trazermos essas informações para os atletas. Então kita bisa analis di dalam pertandingan, dan kita bisa bawa informasi itu ke permain. E as ideias, elas não podem ser apagadas quando você tem um tropeço, quando você tem uma derrota. Jadi ideia kita tidak boleh kita lewatin, kita harus perhatiin dan kita harus perbaiki. Muitas vezes a gente tem a tendência de querer encontrar sempre o culpado quando você não ganha e o herói quando você ganha. Kadang-kadang kita mau cari siapa yang kesalahan dari pertandingan atau kita cari juga orangnya yang jadi herói di dalam pertandingan. E a nossa ideia aqui é mantermos a tranquilidade para a gente sempre buscar melhorar em algum ponto a cada vez mais. Jadi ideia kita tenang di sini untuk kita bisa cari lebih baik ke masa depan. Aqui as equipes são muito equilibradas, existe um equilíbrio, não é difícil você ter uma equipe muito boa e uma equipe muito ruim, não tem isso aqui na Indonésia. Jadi semua tim di sini di Indonesia imbang semua ya, belum kita ketemu um tim lebih di atas atau tim di bawah tadi, mereka imbang semua. Então nós precisamos ter cuidado com toda e qualquer equipe. Não kita harus hati-hati sama semua tim di Liga Indonesia. Eu tive a possibilidade de enfrentar o coach RD quando ele estava no Barito e ele tem um estilo, uma característica própria. Saya pernah melawan coach RD dia di Barito, dan dia punya style sendiri dia. Sem contar que quando eu entrei no Madura, eu assumi a equipe que era dele, então eu assisti os jogos anteriores para saber como é que era. Não saya masuk di Madura, saya nonton sebelum saya datang sini tentang dia, tentang timnya untuk saya bisa pegang tim. Conheço também alguns jogadores que estão lá que trabalharam comigo. Não, ada berapa pemain ada di sana juga pernah kerja dengan saya. Davi Lali, o Alvin, o Fadila Kibar, todos esses trabalharam comigo e os outros eu conheço de observar. Davi Lali, Alvin, Fadila Kibar itu pernah kerja dengan saya, dan saya tahu semua pemain ada di situ. Então eles merecem cuidados, até porque eu conheço-os bem. Jadi mereka harus kita waspadain karena saya tahu mereka. Eu sei da qualidade deles e sei quanto que eles podem fazer diferença num jogo. Não, saya tahu o quality mereka, apa mereka bisa bikin perbedaan dalam pertandingan. Então, o que eu sempre prego para os atletas é que a gente tenha respeito com o adversário e a forma de você respeitar o adversário é você jogar futebol, estudar as possibilidades deles e você buscar sempre o melhor resultado. Não kita harus hargain lawan, não kita harus perhatiin mereka, não kita harus bikin sesuatu untuk bisa atasin semua lawan.